Olá pessoal, tudo bom com vocês? Espero que esteja. Meu nome é Ligia Gimenez e você está no canal Soldados de Maria. Bom, hoje nós vamos falar sobre a jaculatória dada por Nossa Senhora da Santa Cruz, a sua vidente Doroteia, em Erechim, Rio Grande do Sul, Brasil. Essas aparições de Nossa Senhora se deram no ano de 1944, duraram 44 anos e foi até 1988. Vamos à jaculatória. Nossa Senhora da Santa Cruz, preservai a nós, a nossa família e a nossa pátria dos males atuais. Vamos fazer uma breve reflexão. O que seria esses males atuais, né, que Nossa Senhora falou na sua jaculatória? Esses males são os perigos que nos rodeiam. E quais são esses perigos que nos rodeiam a nós? Nós podemos citar como exemplo as catástrofes naturais, né? Olha, essa semana nós vamos falar aqui do Brasil, tá? Essa semana aqui no Brasil houve tremores de terra. Segunda-feira, dia 20, foi em Mato Grosso. Chegou a 3 graus na escala Richter. E na quarta-feira, dia 22 de janeiro, foi em Belo Horizonte, né? Chegou a quase 3 graus também, né? E daí, como catástrofes naturais, a gente pode citar inundações, né? Essas chuvas torrenciais que estão tendo, né? Etc. E quais são os males que estão rodeando a nossa família hoje? É discórdia, desentendimentos, né, entre pais e filhos, drogas, separações, violência doméstica e por aí vai, né? E quais são os males atuais que rodeiam a nossa pátria? Nós podemos citar o comunismo, né? Nós podemos citar a corrupção, né, que é muito grande. Enfim. Infelizmente, a cada dia vemos que só está aumentando esses males, né? Mas como nós temos Nossa Senhora, nós temos uma mãe no céu, né? Que intercede por nós. No caso aqui é Nossa Senhora da Santa Cruz, né? Nossa Senhora nos deu, né? Nos deixou esse escudo contra esses males, que é essa jaculatória maravilhosa. Então vamos repeti-la? Nossa Senhora da Santa Cruz, preservai a nós, a nossa família e a nossa pátria dos males atuais. Eu sugiro a você que acrescente no final do seu terço, né, do seu rosário, essa jaculatória. Vamos rezar, vamos divulgar, vamos compartilhar, né, para todos quanto pudermos, vamos falar dessa jaculatória, né, pois só a oração para nos proteger de todo mal que nos rodeia. E eu queria encerrar esse vídeo, né, citando o nosso querido Padre Pio de Petrelcina, que ele disse: se o demônio não dorme para nos perder, Nossa Senhora não nos abandona nem um instante sequer. Ok? Um abraço para você. Salve Maria Santíssima e até a próxima, se Deus quiser. Se você gostou desse vídeo, né, gente, compartilha, dá o seu gostei aqui, o seu like, né? Compartilha, se inscreva no canal. Obrigada.